Quando os seus entendem, como é que se Victoria Prince, como é que se faz a gente de Congo, o Tristan do Congo, o padre Chego Londres, o Bacão com a capa do Vitinho Penteco, e o Vater com a Coneza Garejali, e o Ibe Kitchen. Joe Stein, how you doing?